Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. You know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. The countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Yeah, we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count. My hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. And get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair.
life, I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal da Pátia. Espero encontrar vocês todos maravilhosamente bem. Aqui tá tudo certo. Como vocês viram aí a paisagem, mostrei as galinhas, deu uma chuvinha maravilhosa agora de tardezinha. E eu já aproveitei para limpar aqui minha varanda para amanhã já amanhecer limpinha, menos uma atividade aqui do lar para fazer, né? Ainda não tinha escurecido, corri ligeiro ali, dei uma limpadinha ali na frente ali da cancela. Tava uma sujeirinha que Elivânia tinha limpado ali uma árvore. E aí, eu corri lá ligeirinho, limpei tudo certinho antes que escurecesse. Agora, tô aqui cumprimentando vocês. Vou ali preparar uma sopa maravilhosa aqui pra gente, porque sopa combina com dia de chuva, né? Não tá fazendo muito frio, tá só uma fresquinha, mas eu gosto muito de sopa e eu vou compartilhar essa com vocês. Porque essa sopa, eu ainda não compartilhei aqui no canal, eu faço ela com caldo de feijão, pois é. E depois eu vou mostrar para vocês como é que está as pintinhas. Pois é, vocês estão cobrando como é que elas estão. Tem gente até perguntando se ela já está botando. Calma, gente, elas ainda estão em fase de crescimento. Elivânio sempre falou que ia mostrar elas qualquer dia, elas dormindo. E hoje, depois que eu fizer a sopa, eu vou mostrar para vocês como é que elas estão. É claro que elas vão acordar, porque a gente vai acender a luz, mas não importa. Eu tô deixando elas lá se organizarem lá tudo certinho no puleiro. Elas tá lá. Elas já estão agora nesse exato momento, né? Tudo lá se agasalhando, se organizando. Galinha dorme cedo. Assim que começa a escurecer, elas já vão logo pro gasalho se organizarem tudo certinho para dormirem. Aí é o tempo que eu vou preparando a sopa e depois eu vou lá mostrar como é que elas estão e conversar um pouquinho com vocês sobre ela. Mas já deixa aí bastante like, que é muito importante para o crescimento do canal. Se nova ou novo por aqui, ainda não inscrito, convida a se inscrever e vir fazer parte da família Canal da Pátia. A gente está sempre mostrando nosso dia a dia, nossa vida, como é morar na roça, né? Então, bora pro vídeo. Aqui tá os ingredientes da sopa, gente. Aqui eu tenho cenoura, chuchu e batata. Apenas essas três verdurinhas aqui. Aqui eu tenho calabresa, cortei assim, que eu vou rechear. A panela já tá aqui com um pouquinho de óleo só, pra dar uma boa recheada na calabresa. Tem cebola aqui roxa e tem uma branca, que eu vou processar aqui no processador, pra deixar ela bem cremosa. Aqui eu tenho pimentão vermelho e pimentinha de cheiro. Quando eu falo para vocês pimentinha de cheiro, eu tô falando dessas pimentinhas aqui, ó. Tem pessoas que já perguntou, que pimenta é essa? É essa aqui, ó. Essa pimenta, gente, ela substitui o pimentão. Caso você não queira colocar pimentão, você pode usar só ela. E pode também usar pimentão e ela também. Ela não arde. É conhecida como pimentinha de cheiro. Ela dá aquele cheiro maravilhoso na comida e sabor, um sabor apimentado sem arder, tá? Quando você coloca ela verdinha, ela tem mais cheiro ainda. E quando você coloca ela assim madura, como tá essa aqui, amarelinha, ela tem um leve ardorzinho de pimenta assim, sabe? Lá no finalzinho, mas não compromete nada no sabor da sua comida. Você pode usar nas saladas, pode usar nas carnes, feijão. Gente, isso deixa um feijão delicioso, eu sempre uso. Aqui eu tenho tomate também, que eu vou triturar. Aqui eu já tenho alho amassado com sal, já amassei aqui para adiantar. Primeiro eu vou rechear isso aqui e depois eu vou colocando as outras coisas. E vou colocar também, gente, feijão, né? Como já falei para vocês, na minha sopa vai ter feijão. Vou mostrar para vocês como é que eu vou usar o feijão na sopa. E aqui tá os temperinhos secos que eu vou usar, né? Colorau, pimenta do reino, açafrão
Essas coisinhas que a gente usa, isso aí tá a gosto de cada pessoa. O óleo já tá aqui esquentando. Aqui também eu já tenho uma água quente, que isso é muito importante. A gente sempre tem uma aguinha quente ao lado assim, pra gente ir colocando nas comidas, nas panelas, né? É maravilhoso. Já esquentou aqui, já vou colocar a linguiça para fritar bastante. Vou fazer tudo no fogão a lenha, aproveitar que tá assim uma noite bem. Tá um clima agradável, na verdade. Tá um friozinho, mas um friozinho pouco. Não tá fazendo muito frio, não. Apesar da chuvinha que começou a dar, mas tá um clima maravilhoso. Combinando com sopa, né? Sopa é muito bom. Qualquer hora, eu gosto de sopa, qualquer momento. Não precisa estar fazendo frio, não, gente. Sopas e caldo, nossa, gosto demais. Enquanto vai fritando aqui, eu vou lá triturar as cebolas e os tomates. Eu vou triturar duas cebolas, uma roxa e outra branca, cebolas médias. E os tomates eu vou triturar três. Se eu achar que tá pouco, eu vou triturar mais um, que eu não uso, eu não gosto de usar molho pronto assim para fazer sopa, sabe? Na verdade eu uso muito pouco, só se não tiver tomate mesmo, mas se tiver eu prefiro os tomates mesmo. Eu até costumo fazer molho de tomate e deixar pronto aqui, molho caseiro. Tem até vídeo aqui no canal eu fazendo esse molho, é maravilhoso, mas esses dias eu não tenho ele pronto não. Aí eu vou triturar o tomate e colocar aqui na nossa sopa. Oh, my child, I know you're hurt and you can't let go. Maravilhoso, né? Gente, esse triturador de alimentos ajuda demais. Olha aí como foi que ficou os tomates, com semente, pele e tudo. Pode observar que tem uns pedacinhos de cebola roxa, gente, é porque eu triturei a cebola, coloquei aqui nesse vasinho, nessa tapoé, e já usei para triturar o tomate. Não lavei, né, gente? Não tem precisão nenhuma de estar lavando. E é bom a gente usar utensílios assim, gente, sempre de plásticos ou até de silicone, madeira, enfim. Não é bom que a gente use colher de aço, essas coisas, sabe? Para a gente estar mexendo com ele, para não estar dando picante. Como já tá bem fritinha, tá vendo? Já tá até querendo fazer um fundinho de panela. Então, eu vou colocar primeiro aqui o alho para dourar. Em seguida, eu já coloco a cebola. Mas eu gosto de colocar o alho primeiro. O alho, gente, eu amassei com sal, né? Falei pra vocês. Vou falar mais uma vez. Opa! Agora eu já vou colocando logo a cebola pra não queimar. Tudo rapidinho. Mexendo. Cheirinho saboroso. Cebola com alho tem sua combinação, né, gente? Aí agora eu já vou colocando já o tomate, que já tá por aqui. O tomate fez bastante caldo, ó. Você observou que o tomate ele não tá vermelho? Aí eu vou colocar ou açafrão, ou colorau, para dar uma cozinha. Eu vou vendo aos poucos. Agora eu vou escorrer as verduras e já vou colocar aqui. Caiu um aqui, deixa eu jogar fora. Aqui já tem água quente que eu vou colocar. Aqui tem um leitinho que eu cozinhei. Tá um cheirinho bom. Vou levar lá para dentro.
Já vou colocar também a pimentinha e o pimentão. Só esperar esquentar mais um pouco aqui. Vou lá dentro escorrer as verduras, que eu já vou colocar aqui. Aí eu vou colocar também, gente, cheiro verde. É cebolinha verde, coentro, que eu tenho bastante aqui em casa, mas esse eu coloco na finalização. Não coloco agora, não. Como é que tá, ó? Só a cebola e o tomate, gente, já deu um caldinho, tá vendo? Vou colocar as verdurinhas que tá aqui e os temperinhos secos. Aí eu vou ajustando o sal aos pouquinhos. Por enquanto, vai ficar com esse mesmo que eu coloquei para amassar o alho. Eu já coloquei um sal. E como a calabresa ela tem bastante sal, eu gosto de ir colocando aos pouquinhos e ajustando, sabe? Para não ficar muito salgada. Observe que a água aqui já tá bastante quente. Eu já vou colocar aqui um pouco. E aí eu já vou colocando. Opa! Já vou colocando mais água aqui na chaleira para nunca faltar água. Assim que eu precisar de água, a água já tá quente. Agora eu vou colocar um pouco de açafrão. Para dar aqui uma cozinha, né? E pimenta do reino. Se precisar, eu coloco um pouco de colorau. Acredito que não vai precisar, não. Pimenta do reino, não vou colocar muita coisa também, não, que já tem. A pimentinha, né? Que ela já dá aquele saborzinho de pimenta do reino também. Pronto. Eu tenho aqui, gente, um restinho de chimichurri. Pensa no temperinho que eu gosto. Só que, ó, tá no fim, tá vendo? Já vou até fazer isso aqui e jogar tudo dentro. Se tivesse mais um pouco, eu ia colocar. Aqui tem alho poró, tem muita coisa aqui. Dá um sabor maravilhoso também nas carnes, sopa, nossa. Muito bom. Mas já foi. Agora só outro. Sábado na Feira Livre eu vou comprar. Eu sempre compro na Feira Livre aqui da cidade. Acrescentar já um pouco mais de água. Vou tampar e vou lá preparar o feijão para colocar aqui. E por último vai ser a massa, o macarrão, né? Vai ser a última coisa que eu vou colocar. Colocar mais água, já para cozinhar a verdura. Aqui tá bom. Agora eu vou preparar o feijão. Quando eu for colocar o feijão, eu mostro para vocês. Eu coloquei mais água, gente, porque já é a água já para fazer o cozimento completo da sopa. Agora eu vou adicionar o feijão. O feijão é assim, gente, tá em caldas. Eu bati no liquidificador. Você pode usar em caroço se você quiser, mas eu gosto é assim, para engrossar o caldo da sopa, deixar bem delicioso e ela fica bem mais nutritiva também. Aí eu vou colocar, o feijão tá temperadinho como se eu fosse fazer para almoçar mesmo, sabe? Aqui agora eu já vou colocar a massa do macarrão que eu vou usar. Pedacinho de tempero, né? Colocar aqui. Esperar ferver e já coloco a massa. Ferver porque tava gelado, o feijão tava gelado. Vocês vai ver no final como vai ficar. Bem grossinho e com caldo. Olha como é que já tá. Agora eu já vou colocar aqui nessa massa, vou colocar essa aqui, gente, essa sêmola aqui. Aqui tá a metade de um pacote. A metade é suficiente. Daqui a pouquinho nossa sopa já tá pronta. Já vou ali cortar a cebolinha verde e o coentro para finalizar aqui a nossa sopa. E detalhe, gente, se vocês quiserem fazer na panela de pressão, pode fazer. Eu faço na panela de pressão também. Hoje eu fiz aqui porque no fogão a lenha a gente não tem pressa, né? Com fogo, para andar rápido. E também, no fogãozinho a lenha assim, nessa panela aqui, gente, é bem rapidinho também. Mas pode fazer na pressão sem problemas. Prontinha, gente, a sopa. Olha só como ficou. Agora eu vou colocar aqui a cebolinha verde e o coentro. E já vou colocar
na sopeira para servir essa maravilha aqui. Olha que delícia que ficou. Ficou bem grossinha. Você está vendo quanto a panela encheu, gente? E quando ela esfriar aqui, ela vai ficar mais grossa ainda. Never knew that it could feel this way when you lie next to someone. You don't even need to play pretend, 'cause you find the way you are. I wanna know you better, give me every detail. I won't judge you as you know. I could stay forever. Agora sim, tá todo mundo aqui de barriguinha cheia, a sopa ficou deliciosa, como sempre, né? Façam aí na casa de vocês, gente, que essa sopa é muito boa. Se vocês não quiserem fazer assim com feijão batido, como eu fiz, vocês podem fazer também um feijão em caroços. Eu confesso pra vocês que a gente nem lembra do sabor do feijão. Fica muito saborosa a sopa e bem mais nutritiva. Tem outro segredinho que eu vou contar. Quando eu faço sopa à noite, pode acreditar, se sobrar, daqui sobrou bastante, graças a Deus. Vai ser meu café da manhã, se sobrar vai ser meu almoço. Enfim, quando tiver sopa, euzinha aqui, sou dessas. Tô comendo sopa. Agora vamos lá ver como é que tá as pintinhas. Tenho certeza que vocês estão aí ansiosos para ver. Quero conversar um pouquinho com vocês, mostrar exatamente o que é que tá acontecendo tudo com elas. Bora lá. Bora incomodar aqui vocês um pouquinho, mas não se preocupe que vai ser por pouco tempo. Vai ser só para mostrar aqui nossos seguidores e seguidoras como vocês estão lindas. Tem muita gente perguntando cadê vocês. Tem pessoas até que falou que nunca mais a gente mostrou. Enfim, eu vim mostrar vocês aqui hoje à noite, porque Livânio sempre falou que qualquer dia a gente ia estar mostrando vocês durante a noite, vocês dormindo aqui. E agora eu vim mostrar. Boa noite, tá tudo bem com vocês? Então, já tem umas aqui deitadinhas, ainda sobrou espaço aqui no gasalho para elas, ó. Tem pessoas que deixam aqui nos comentários dizendo que o espaço aqui tá apertado, mas eu acredito que as pessoas falam isso porque não entende. Aí fica falando essas coisas assim. Gente, a gente tem uns 10 anos que a gente cria galinhas assim. E aqui a gente segue as nossas experiências. E as nossas experiências, graças a Deus, nunca deu errado, né? Quando dá errado alguma coisa, a gente não repete mais, procura não fazer mais aquilo, melhorar, enfim. E a cada lote, a gente melhora cada vez mais. Para vocês terem uma ideia, esse lote aqui tem 300 isabral. Vocês sabem quantas dessas aqui a gente perdeu? Quantas dessas aqui morreram? Nenhuma. Nem uma, estão aqui todas 300. Quer dizer, tem uma bonitinha aqui que é macho, né? Então temos aqui 299 isabral, exceto um que é macho. Pois é, estão todas muito bem. No dia 16 agora elas vai fazer 3 meses. Quando elas completarem 3 meses, vai ter mudanças, né? E a gente vai estar compartilhando tudo para vocês. A gente não está mostrando porque não está tendo nenhuma mudança, nada para estar compartilhando com vocês. E tá, elas estão apenas crescendo, né? Não tem troca de ração, troca de lugar, nada disso. Por enquanto elas estão todas aqui, né? Vão ficar ainda mais alguns dias e já já vai ter mudanças aí. A gente vai compartilhar com vocês. O que eu queria mostrar para vocês mesmo é o quanto elas estão saudáveis e mostrar também elas aqui dormindo, né? Apesar de que acendemos a luz, todas estão aí bem acordadas,
Falando em luz, eu quero dizer para vocês que tem muitas pessoas perguntando se a gente usa aqui o programa de luz. A gente não usa o programa de luz aqui, nem com as pintinhas e nem com as galinhas. As galinhas estão aqui no puleiro ao lado. Olha aqui nossas galinhas. Essas aqui são as nossas galinhas mais velhas, né? Que já estão com sua fase de produção já no final. Já já a gente vai tirar elas. Vamos tirar para abate, né? Abate para o consumo, porque para a produção de ovos elas não vai mais servir nem para nós nem para ninguém. E a gente não usa programa de luz, nem com as galinhas e nem com as pintinhas. Quando as pintinhas chegam, são bem novinhas, a gente usa as luzes acesas durante a noite nas primeiras semanas. Aí isso vai depender da época do ano. Se tiver muito frio, aí a gente deixa mais de 2 ou 3 semanas. Mas se não tiver, 2 semanas, por aí, você vai fazendo seus manejos e vai vendo, de acordo com o clima, se realmente precisa elas ficarem mais aquecidas ou não. Para quem não viu elas no dia que chegou, tem vídeo aqui no canal, a gente sempre mostrou tudo o que ia acontecendo com elas, a gente ia compartilhando com vocês, né? Compartilhamos sempre o crescimento, o desenvolvimento de todas elas. Todo o procedimento que foi feito, qualquer mudança que fomos fazendo, a gente foi mostrando para vocês. Esses dias a gente não está mostrando porque não teve nada de diferente, não teve mudança nenhuma. Estão todas aqui bem, graças a Deus. Já já vai ter mudanças. E aí a gente vai estar compartilhando tudo para vocês, tá bom? Pode ficar aí no aguardo, que assim que tiver mudanças, que vai ter, aí a gente vai estar compartilhando para vocês em primeira mão. Porque aqui no canal da Paty é isso, a gente sempre compartilha todo o nosso dia a dia aqui com vocês. O que eu queria mostrar para vocês mesmo é o quanto elas estão saudáveis e mostrar também elas aqui dormindo, né? Apesar de que acendemos a luz, todas estão aí bem acordadas. Falando em luz, eu quero dizer para vocês que tem muitas pessoas perguntando se a gente usa aqui o programa de luz. A gente não usa o programa de luz aqui, nem com as pintinhas e nem com as galinhas. As galinhas estão aqui no puleiro ao lado. Olha aqui nossas galinhas. Essas aqui são as nossas galinhas mais velhas, né? Que já estão com sua fase de produção já no final. Já já a gente vai tirar elas. Vamos tirar para abate, né? Abate para o consumo, porque para a produção de ovos elas não vai mais servir nem para nós nem para ninguém. E a gente não usa programa de luz, nem com as galinhas e nem com as pintinhas. Quando as pintinhas chegam, são bem novinhas, a gente usa as luzes acesas durante a noite nas primeiras semanas. Aí isso vai depender da época do ano. Se tiver muito frio, aí a gente deixa mais de 2 ou 3 semanas. Mas se não tiver, 2 semanas, por aí, você vai fazendo seus manejos e vai vendo, de acordo com o clima, se realmente precisa elas ficarem mais aquecidas ou não. Para quem não viu elas no dia que chegou, tem vídeo aqui no canal, a gente sempre mostrou tudo o que ia acontecendo com elas, a gente ia compartilhando com vocês, né? Compartilhamos sempre o crescimento, o desenvolvimento de todas elas. Todo o procedimento que foi feito, qualquer mudança que fomos fazendo, a gente foi mostrando para vocês. Esses dias a gente não está mostrando porque não teve nada de diferente, não teve mudança nenhuma. Estão todas aqui bem, graças a Deus. Já já vai ter mudanças e aí a gente vai estar compartilhando tudo para vocês, tá bom? Pode ficar aí no aguardo, que assim que tiver mudanças, que vai ter, aí a gente vai estar compartilhando para vocês em primeira mão, porque aqui no canal da Paty é isso, a gente sempre compartilha todo o nosso dia a dia aqui com vocês. E aí, vocês gostaram? Como é que as franguinhas estão? Pois é, todas lindas, saudáveis, né? E aí, essas pessoas que ficam falando que não sabe, vai ficar com cara de quê? Pois é. Estão todas as 300 lá, tudo certinho, porque aqui, gente, a gente compartilha
É nossas experiências que não começamos ontem, não. Tem muito tempo, graças a Deus. Tudo que a gente está compartilhando aqui é verdadeiramente, é real. É exatamente como a gente faz e deu certo, está dando certo. Se a gente fizesse alguma coisa que não tinha dado certo, a gente ia falar para vocês não fazerem. Então, gente, faça aí os manejos tudo certinho, porque vale muito a pena. Ó, um beijão para todos vocês, fiquem todos com Deus e até os próximos vídeos da família Canal da Paty, se assim Deus nos permitir, e com certeza Ele vai nos permitir, ó. Bye, bye.